Você já ouviu falar que as minhocas são capazes de se regenerar? Será que uma minhoca cortada na metade pode formar duas iguais? Olá, eu sou o professor Jair Dionísio, criador do canal da Academia da Minhoca, e vou te apresentar o que é mito e o que é verdade sobre a regeneração das minhocas. Se o tema é interessante para você, já deixe seu like e se inscreva no canal. É grátis. Se você fizer isso, o YouTube vai mostrar esse vídeo para mais pessoas e mantê-las informadas. Assista o vídeo até o final e, se não gostar, retire seu like. Mas deixe nos comentários suas dúvidas e o que pode ser melhorado. Como ocorre o processo de amputação de parte do corpo das minhocas? Na natureza, as minhocas possuem mais de 100 inimigos naturais. Nos solos de floresta e campos, o ataque de predadores, como roedores, lagartos e aves, é muito frequente, o que causa a morte ou a amputação do corpo delas. Em áreas agrícolas cultivadas, além dos predadores já mencionados, a amputação pode ocorrer por traumas mecânicos causados pelo uso de implementos agrícolas, como arado e a grade e ferramentas cortantes, como também a pá de corte, a enxada e o ancinho. Em canteiros de criação de minhoca, que é o nosso caso, a amputação pode ocorrer devido ao uso de ferramentas cortantes, principalmente a pá de corte, a enxada e o garfo, como também no processo de peneiramento do húmus. Em vermicomposteiras domésticas, a amputação pode ocorrer pelo uso de garfo de jardineiro ou similares. As minhocas conseguem regenerar parte do corpo? Sim, pois possuem células-troncos espalhadas em diferentes partes do corpo, incluindo a epiderme, os músculos, o sistema nervoso e o cutelo. Quando ocorre uma lesão ou amputação, as células-troncos são ativadas e começam a se dividir e se diferenciam em novas células, que podem se integrar à região danificada ou perdida. Vamos lembrar que células-tronco são células indiferenciadas que podem se transformar em diferentes tipos de células, incluindo células musculares, nervosas, epidermais e outras células especializadas. Porém, a regeneração não ocorre em 100% dos casos. As células-tronco são comuns nas minhocas? Sim, são comuns nas minhocas, muito mais do que em vertebrados, como bovinos, suínos, cavalos e até nos seres humanos. Nos vertebrados, estão localizadas em embriões e na medula óssea, fígado, cérebro e pele. Possuem potencial terapêutico para tratar uma ampla variedade de doenças e lesões. Que fatores podem interferir na capacidade de regeneração das minhocas? O tipo de lesão, a idade da minhoca, as condições ambientais, a nutrição, exposição a poluentes e a espécie de minhoca considerada. Uma minhoca cortada, as duas partes se regeneram? As minhocas possuem capacidade limitada de regeneração. E a capacidade de regenerar depende de vários fatores, como a espécie de minhoca e a extensão da lesão. Em geral, se uma minhoca é cortada ao meio, é possível que a metade da frente do seu corpo sobreviva e se regenere, enquanto a metade de trás morre. Isto ocorre porque a maior parte dos órgãos vitais da minhoca, como o coração e o sistema nervoso central,
estão localizados na parte frontal do corpo. No entanto, mesmo que a metade da frente sobreviva e se regenere, a nova metade de trás que se forma não será uma cópia exata da metade original e pode apresentar algumas diferenças na aparência ou nas funções corporais. Essa informação é muito importante, por isso te peço, por favor, já deixe seu like. Uma minhoca pode ser dividida ao meio e originar duas? Não, as minhocas não podem ser divididas ao meio para originar duas novas minhocas completas. Ao contrário de algumas espécies de animais, as minhocas não possuem a capacidade de se reproduzir assexuadamente por meio da divisão do corpo. Quanto tempo leva o processo de regeneração? O tempo necessário para a regeneração pode variar dependendo do tipo de lesão e da espécie de minhoca. Em geral, a regeneração em minhocas pode ocorrer em questão de dias a algumas semanas, com a maioria das lesões se recuperando completamente em cerca de 1 a 2 meses. No entanto, o tempo exato para a regeneração pode ser afetado por vários fatores, incluindo a idade da minhoca, a nutrição, a temperatura e as condições de umidade. Algumas lesões mais graves podem levar mais tempo para se recuperar, enquanto outras podem não se recuperar completamente, dependendo da gravidade da lesão. Além disso, o processo de regeneração pode variar dependendo da parte do corpo que foi lesada. Por exemplo, a regeneração da cauda pode ocorrer mais rapidamente do que a regeneração de outras partes do corpo, como a cabeça ou o clitelo. Em resumo, o tempo de regeneração em minhocas pode ser bastante variável, mas em geral, a maioria das lesões se recupera completamente em cerca de 1 a 2 meses. Neste vídeo, você vai observar duas espécies de minhocas vermelhas da Califórnia que sofreram amputação, a da parte superior na região próxima da cauda e a da parte inferior na região próxima ao clitelo. Essa amputação ocorreu devido à permanência das minhocas em substrato inadequado. Como evitar a amputação das minhocas na vermicompostagem ou na minhocultura? Nessas tecnologias de criação de minhocas, a densidade de minhocas, quer dizer, o número de minhocas por metro quadrado, é alta, mais de 2.000 minhocas por metro quadrado. Vamos lembrar que minhocas amputadas em grande escala vão interferir na velocidade de produção de húmus, pois irão usar a sua energia no processo de regeneração e não na produção de húmus. Deve-se então evitar o uso de ferramentas cortantes, como o pá de corte e o garfo com pontas, para evitar lesões. Como amenizar essa situação? Para diminuir corte do corpo das minhocas, é interessante utilizar garfo contendo esferas de metal nas pontas, que causa menos danos às minhocas, conforme você pode observar aqui neste exemplo. Para você aprofundar o seu conhecimento sobre as minhocas, é fundamental que você assista esse outro vídeo que aparece aqui na tela final, que é uma complementação do assunto que estamos falando. Obrigado e nos vemos no próximo vídeo.